Opa, isso é útil. Consegue ver a igreja? Sim. Boa. Você está no caminho certo. Continua. Ghost, a passagem está bloqueada. Tenta cortar caminho pelas lojas. Acho que eu consegui, tenente. Tem Shadows por todo lado. Eu seguro eles até se me encontrar na frente da igreja pra gente achar um jeito de extrair. Entendido. Vai com tudo, Johnny. A gente está quase lá. Isso é útil. Os Shadows. Tem um perto da igreja. Puta merda! Ghost! Anda logo! Me dá um tempo, vai! Ghost, tá ouvindo? Johnny, tem gente aqui dentro. Vai pra escada. Me encontra lá. Ok, tenente. Os Shadows. Tem um perto da igreja. Mata ele! Puta merda! Ghost, isso foi você? E quem mais? Anda logo! Não, vai! Ghost, tá ouvindo? Johnny, tem gente aqui na igreja e eles não vieram pra se confrontar. Vai pra buscar. Me encontra lá. Ok, tenente. Os Shadows. Tem um perto da igreja. Mata ele! Puta merda! Ghost, isso foi você? E quem mais? Anda logo!
Me dá um tempo, vai! Ghost, tá ouvindo? Tem gente aqui na igreja e eles não vieram pra se conversar. Vai pra escada. Vem pra lá. Tenente! Eles sabem do que a gente é capaz. Vou mandar mais gente. Contato, bem na frente. Tô vendo. Cuidado no beco. Johnny, fica perto. Fica de olho em algum veículo. Tô vendo. A nossa deixa. Eu dirijo, Johnny. Você vai de carona. Boa, Johnny. Você conseguiu. Você também, tenente. Segura firme. Esse é um jeito de resolver. Pra trás! Valeu. Dirige. Eu vou correr. Onde a gente tá? No abrigo do Alejandro. Ele me disse onde era, por precaução. Por que ele não me disse? Não tinha necessidade. Mas e se desse uma merda? Armadilha. Coisa do Alejandro. Ele é esperto. Ali. Parado. Quem está aí? Rodolfo! Soap! Ghost! Vocês estão vivos? Afirmativo. É muito bom ver vocês. Idem, parceiro. Bela faca. Onde você estava? Fugindo. Eu estava fugindo. O Ghost me esperou. É claro, não? Não. Sim? Você é dos meus. Todos vocês. Isso aconteceu sob meu comando e eu preciso de ajuda. Ninguém luta sozinho. Por que o Graves fez isso? A gente não sabe. Las Almas corrompe qualquer um. Nós não. Agora, o General Shepard, a Laswell e qualquer um fora desse lugar é considerado um inimigo. Com uma exceção. Alejandro? Ele é essencial. Ben. O Graves está com ele aqui. Na prisão secreta pessoal dele. Minha equipe também está lá. Como vai ser o resgate? Vai ser a força. E é por isso que eu amo o Ghost. A gente precisa mais do que isso. Tá bem abastecido. Se tá. Aí sim. Vamos precisar de transporte. Um blindado daria conta? O Alejandro não tá pra brincadeira. Não mesmo. Vamos pegar eles. A prisão fica num lugar remoto, fora de Las Almas. Era de segurança máxima até os traficantes tomarem conta e fecharem ela. Não tem pista de pouso, mas eles usam helicópteros para segurança e reabastecimento. Vamos para um lugar seguro e se preparar para entrar. Aqui. Se tiver gente nas torres de segurança, temos que pegar eles antes e usar cordas para entrar. Tem alguma câmera? Dá para acessar elas da sala de segurança. Vamos usar elas para achar o Alejandro e o resto dos seus homens. Vamos nos separar. O Rudy procura o Alejandro. E eu uso as câmeras pra ajudar o Ghost a plantar bombas. Emboscada e sabotagem. Boa, Johnny. Eu aprendi com o melhor, tenente. Vamos achar o Alejandro e os vaqueiros. Reagrupar e soltar eles. Vamos levar armas pros meus homens.
e lutar para sair do jeito que a gente entrou. Alguma pergunta? O que estamos esperando? Graves vai bloquear esse lugar todo. Vai ter gente do lado de fora. Sem dúvida. Estamos equipados? Armas, balas e bombas nas mochilas. Gancho tá comigo. Ascensores, prontos. Prontos. O Alejandro tem que estar vivo. Conta com isso. Comigo. Para a esquerda. Uma trilha. Bora seguir ela. Rudy, você conhece o Alejandro faz tempo? 20 anos. A gente se alistou junto. Ele era o fodão do regimento. Eu que não mexo com ele, hein? A gente dizia, el único que puede matar a Alejandro es Alejandro. Traduz pra mim. O único que pode matar o Alejandro é o Alejandro. Sorte que ele é dos nossos. Mesmo. Peraí, olha na prisão. Tem gente patrulhando. Vamos ter que pegar eles pra poder entrar. Dois snipers. Primeira torre. Sobe. Mata um que eu pego o outro. A torre, Sobe. Na esquerda. Escolhe um e atira. Shadows abatidos. Muito bom, irmãos. Eu vou pelo flanco. Daí a gente limpa tudo. Rudy, você tem que ajudar. Esperem pra atacar. Tem um helicóptero. Parece ter suprimentos. Copiado. Tô vendo seis Shadows. Afirmativo. Três no veículo, dois atrás das pedras e um sozinho na direita. Pega os dois perto do veículo, antes que os outros vejam. Boa ideia. Soube. Na minha marca. Pega o cara de boné. Pronto. Pronto. Três, dois, um. Boa. Dois a menos. Bora lá. Pega os dois à direita do veículo. Eu pego o cara do outro lado. Limpo. Tudo limpo. Avança pra base da torre. E é por ali que a gente vai entrar. Em silêncio. Vamos lá pra cima! Muito bom. Você lidera, Tenente. Sou. É contigo, Sou. Não atirem lá em cima. Silêncio. Ah. Atrás de você. Vamos pra sala de segurança. Fica perto. Procura uma passagem com uma escada. Beleza. Comigo. Tá, tô indo. Tô logo atrás. Pronto. Vamos andando. O prédio da segurança é adiante. As câmeras estão lá. Vamos rápido e em silêncio. Tem dois dentro. Mata eles antes que eles chamem mais gente. Vamos entrar logo. Contigo, Sou. Tudo limpo. Vamos usar as câmeras para achar os meus homens. E achar o Alejandro. A gente precisa de distrações no caminho. Eu vou colocar bombas lá fora. Sou? Você vai me guiar. Tá. Olho naquelas câmeras. Tô nelas. Eu também. Tô indo. Fiquem de olho. Copiado. Boa sorte. Limpo. Vai! Usa a câmera bem em frente e procura por ameaças. Um Shadow. Facinho. Faz picadinho dele, Ghost. Muito bom, Tenente.
Tem vários Shadows usando blindagem. Fica abaixado. Positivo. Shadow na sacada. Preciso chegar mais perto. Me ajuda. Pode ir. Vai, Ghost. Shadow, na esquerda. Uma ajudinha cai bem às vezes, né, Tenente? Não perde o foco, Johnny. Só tô falando. Se concentra, Sargento. Virando ali, tem um. Vai pro prédio. Vai pra caixa. Por cima. Por baixo. Tão de blindagem. Eu vou ter que chegar perto. Tem uma lixeira na direita. Hora de jogar o lixo fora. Soube que caralho. Tem um patrulhando no arame farpado. Tem um no canto, com a arma baixada. Mete a faca nele, Tenente. Boa, baixa. Vai, Tenente. Shadow, na esquerda. É melhor usar a faca. Vai pro veículo. É um bom lugar pra pôr a bomba. O que você acha? Vai nessa, Tenente. Positivo. Bomba plantada. Avançando. Três Shadows adiante. Um num caminhão e dois virando ali. Você vai precisar de distração. Tudo limpo. Tem um na passarela. Espera eu dizer quando. Já pode ir. Vai pra caixa. Hora de uma distração, Tenente. Você é craque nisso, senhor. Luz apagada. Ele tá indo pra caixa de luz. Me encontrar no caminho. Gol! Gol! Hora de uma distração, Tenente. Você é craque nisso, senhor. Luz apagada. Ele tá indo pra caixa de luz. Não se ele me encontrar no caminho. Agora! Eu sou bom pra caralho nisso, né, Tenente? Já vi melhores. Quem? Eu. À esquerda. Shadow adiante. Mete a faca e mata ele, senhor. O velho Ghost. Vai pra caixa. Por cima. A janela do primeiro andar tá aberta e tem gente lá.
avisa quando der pra ir, sargento. Limpo, vai! Espera aí! Avisa quando eu estiver limpo. Vamos lá. Por baixo. Tô vendo uma picape pra se sabotar. Muito bom, sargento. Acaba com ele! Boa. Plantando a bomba. Foram duas. Avançando. Tô vendo um adiante. Vai agora. Usa a sua faca, tenente. Boa noite, filho da puta. O TPA tá pedindo uma bomba, tenente. Mais rápido, sargento. Você pode ir. Vai agora, Ghost. Usa a faca, tenente. Dormindo em serviço, hein? Não tem ninguém. Vai. Você vai precisar de distração. Tem dois chegando aí. Parece limpo. Você pode ir. Não tem ninguém. Vai. Por cima. Dá facada nele. Boa noite, idiota. Mete a faca nele. Eu... Do caralho, senhor. Pode plantar a bomba agora. Tá. Vai agora. Tem dois chegando pela estrada. Deixa eles passarem. Tudo certo pra isso, Hope. Tem outro TPA pedindo uma bomba. Demora, soube. Shadow, na direita. Mete facada nele. Atira nele. Esfaqueia ele. Agora. Tá. Vai.
vai agora. Tem outro TPA pedindo uma bomba. Tudo certo pra ele, Soap. Vai pro veículo. Vai, Ghost. Mete facada nele. Pegou ele. Tem um. Esquerda. Usa a sua arma. Vai pra esquerda. Vai nessa, tenente. Menos pra incomodar. Timing perfeito. Achei ele. Onde? Segura. Puta que pariu. É ele mesmo. Tá na solitária. Tem dois na porta. Eu tô vendo. Ghost. Achamos ele. Na solitária. Tem dois Shadows. Não por muito tempo. Se juntem lá fora. Vamos soltar ele. Entendido. Tamo a caminho. Bom trabalho. Igual, amigo. O Alejandro faria o mesmo por nós. Isso que ele quer. Vamos achar os paqueros, cabrão. Ghost, qual a situação? Doendo até você. Copiado. Vamos a caminho. Um helicóptero. Acho que ele não consegue ver a gente aqui. O bloco das velas. Tem Shadows bloqueando o caminho. Vamos mandar eles pro inferno e entrar. Tudo isso. Tá trancada. A gente tem que arrumar. Não, Rudy. Vamos bater. Comigo. Logo atrás de você, sargento. O Alejandro tá aqui, vamos! Matei um. O Alejandro tá no fim do corredor, na direita. Vai ter gente. Tira aí. Achei os filhos da puta! A cela do Alejandro. Abre ela, eu te cubro. Johnny, quando eu abrir isso, você entra. Foi pra isso que a gente... Alejandro! Sou meu irmão! Coronel, relaxa, até cabrão. Tamo contigo. Soap! Rudy! Ghost! Você sabia que a gente... tinha chegado, né? Demoraram tanto, pendejo! Tá cheio de Shadows por aqui. Não vai ser fácil. Vamos revidar fogo com fogo. Tem mais baqueiro pros nas celas do andar de cima. Vamos lá, salvar eles. Ora, ali contigo, Rodolfo. Vocês viram o Graves? Não. Mas eu vou fazer uma visitinha pra esse cabrón. Ah, eu também. Tem guarda em todos os andares. Se preparem. Filhos da puta! Atirem todos eles! Acho que tá limpo. Os vaqueiros estão presos nessas celas. Vamos lá, vaqueiros. Hora de ir pra casa. A
gente chegou. Ô, irmãos, só mais um pouco. A gente vai arrombar a cela. Ela só abre com energia. O controle fica no posto de comando do outro lado. Você ouviu ele, Johnny? Olha isso! Vai lá e abre a cela. Miseráveis, a cela vai ter! Barra, tem armas. Peguem e esperem. Comandante, está vivo! O resto vem comigo. Bendito seja! Vou contigo. Ninguém na prisão pode deter ele. O pau é que vai comer agora. Orale. Ele sabe que a gente está aqui. Atirem! Olha em cima! Deixa pra mim. Não tem que segurar o Ghost. Contigo, coronel. Fogo liberado, irmão. Descendo a escada, a gente sai. Vamos encontrar os outros e vazar desse lugar de uma vez, porra. A extração tá pronta. O Ghost plantou umas bombas pra ajudar a gente. Com a ajuda do Johnny. Não vou te chamar de Johnny. Nem tenta. Eu deixo o Ghost e olhe lá. Vamos ter que cruzar o pátio pra levar todo mundo. No terraço, direita! Te protege! Eu adoro isso. Orale! É assim que eu gosto! Filhos da puta! Deu certo, vamos avançar! Tem uma bateria aberta! Eu adoro com eles! Tá limpo? Por enquanto. Rodolfo, pra onde? Corta caminho pelo prédio na esquerda.
Esses Shadows são malucos. Mercenários, Johnny. Da pior espécie. Parece limpo. Pega qualquer coisa que seja útil pra luta, Johnny. Eu vou dar cobertura de cima. O resto de vocês, esperem pelo meu sinal. Copiado. Tô bem. Ok, a caminho. Quebrar tudo. Tem mais vindo, eles têm escudo. E a gente tem granada. Agora! Tem mais gente protegendo a entrada do bloco. Cuidado! O legado tá na cena! Vamos atrás dele! Não é Esses Shadows são malucos. Mercenários, Johnny. Da pior espécie. Parece limpo. Pega qualquer coisa que seja útil pra luta, Johnny. Eu vou dar cobertura de cima. O resto de você, espere. Copiado. Atrás de você, Alejandro. É sempre bom. A gente vai ter que limpar o barco pra passar. Tirem eles de lá! Vamos quebrar tudo! Protegendo a entrada do bloco. Cuidado!
acerto. Vamos acabar com eles, senão eles vão vir atrás. Avança. Tem um campo que a gente pode usar pra flanquear. A gente tem que atravessar esse muro. Indo agora. Quem é ele? Um amigo. Já gostei dele. Vamos andando. Vaqueiros, pro muro agora, entre as torres. Vamos! Atenção, portas em posição. Achem elas e subam. Entendido. Tudo limpo agora. Mas mais Shadows vão chegar. Pode ter certeza. Sargento McTavish. É bom ver você, capitão. Ghost. Derek, Price. Como vocês sabiam? Laswell. Quando o Shepard sumiu, ela ligou pra gente. Laswell, ela tá cada vez melhor. Coronel Vargas, esse é o Capitão Price e o Sargento Garrick. Obrigado pela ajuda. Meus homens são precisos. Yes, Ghost, som, cobertura, agora. Esses dois são nossos. Ok. Rodolfo, você pega o veículo que a gente veio. Entendido. Vamos, vaqueiros! Rudy, encontra na casa. Ok, coronel. Boa sorte. Capitão, me segue. Copiado. Gas, dirige. Ok. Ghost, sobe. Vamos. Entrem. Vamos, Gas. O Shepard é um traidor. Ele mandou o Graves e os Shadows para matar a gente e pegar os vaqueiros. Eu sei por quê. Laswell deu uma pesquisada. O que ela achou? A verdade. Eu consegui inteligência confidencial sobre uma operação de busca conduzida pelo General Shepard e executada pela Shadow Company. Eles estavam negociando mísseis americanos com os nossos aliados em guerra com os russos no Oriente Médio. Mas a missão foi por água abaixo. O que estamos levando agora, Graves? Se eu falar, vou ter que te matar. É, eu aposto que sim. Não é nada demais, pessoal. São armas pros caras do bem. Vocês vão chegar no QG a tempo pro café da manhã. Não façam cagada se quiserem ganhar o bônus. Me procurem quando voltar. Yep. O Shepard tá esperando notícias. Não deixa ele esperando. Desligo. Três containers. Isso é coisa pra caralho.
Nada demais. Shadow 2 para o encarregado da Gold Eagle. Tô na escuta, 2. Tem 3 Shadows saindo da estrada 7 Zulu. Nenhum problema ainda. Copiado. Entrega a carga no prazo. Sem erros. Eagle desligo. Sem erros? Eu falei que isso era importante. O que é isso? 3, é o Erickson. E aí? Tem um veículo na estrada. Espera, estamos chegando. Graves, é o Vance. Atenção, tem um problema. Já vamos resolver. Resolvo. A gente tem que continuar. Entendido. O reconhecimento disse que a rota dele estava livre de inimigos. Eles estavam errados. Eles viram o carregamento antes dele chegar no destino final. Não tô gostando disso. O árabe dele é horrível. De Paolo, dá cobertura pra ele. Tá bom. A gente precisa continuar. Qual é a ordem? Vence, de Paolo, vão ajudar. Mas que merda! Contato! O 3-1 saiu! De Paolo. Quem são esses caras, caralho? Manda reforços agora! Carregado! Meus homens estão tomando uma chuva! Manda pro portão! A gente não vai conseguir e você sabe. Merda! Abaixa! Mataram todo mundo. E ficaram com a comunicação dos Shadows. A Rússia deu os mísseis pro Hassan. A intenção do Shepard era boa, mas as entregas eram ilegais e sem registro. Ele e o Graves esconderam tudo. E isso é sempre pior que o crime em si. A gente estava chegando perto e eles nunca iriam deixar. 3 mísseis foram roubados. A gente achou só 2. O Hassan tem 1. A gente tem que achar ele. Você não falou. Por quê? Todo mundo tem seus segredos, capitão. Por que eu não fiquei sabendo? Pensa que você ficou sabendo agora, John. Ah, realmente ajuda muito. Mas você tá um dia atrasado e falta um míssil. Tinha 3, mas a gente só achou 2. Então vê se foca na sua missão e conserta isso. E quem é que conserta você, hã? Cuidado com o que você fala. Eu sou um patriota protegendo o país. Tá protegendo o próprio rabo. Eu faço o que é preciso ser feito e nenhuma burocracia idiota vai me parar. Eu sei o que é melhor pra causa. Você só pode estar louco, general. E você esqueceu pelo que você luta, John. Pra fazer o bem, o mal é necessário. A parte ruim a gente enterra. É assim que funciona. É. Mas não precisa se enterrar junto. Você precisa esquecer isso por enquanto. E encarar quem é o inimigo de verdade. Você tem que parar o seu Shadow.
Graves? Sim. Ele tá bem como ele quer. E eu recomendo muito que não tente se meter. É sua última chance pra mudar de ideia. Se não, o quê? Se não, eu vou pegar ele. Eu vou pegar você. Órale! Vaqueiros! Pongam atenção! Tá, olhem aqui. A gente vai recuperar esse QG, pegar a prisioneira e matar o comandante Graves. Quando? Agora. Vamos lutar contra nós mesmos. Ninguém é 141 ou Los Vaqueiros agora, mas uma equipe. Equipe Ghost. Se tá dentro, pega a máscara. Se não, deixa. Minhas tropas conhecem a instalação das forças especiais melhor que os Shadows. Então tamo na vantagem. Mas eles vão estar em alerta por causa da fuga da prisão. A gente vai infiltrar com duas equipes Ghost. A equipe 1 é o Capitão Price, o Cass, um piloto e eu. A 2 é o Ghost, o Soap, o Rudy e Los Vaqueiros. A equipe 1 vai usar os túneis para chegar na pista e pegar um helicóptero. Meu piloto e o Capitão vão usar ele. A equipe 2 vai esperar do lado de fora até o Price atirar no portão para eles poderem avançar e chegar no Graves. Aposto que ele vai estar no meu QG, protegido pelos homens dele. Enquanto eu e o Cass procuramos a Valéria, a equipe 2 vai achar o Graves e matar ele. Quatro monstros no túnel. Ok, a senha ainda funciona. Afirmativo, qual a situação? Tô a 1 quilômetro com o Sob e o Ghost. Ok, fica firme. Câmbio. Muito bom, Alejandro. Cass, cobre ele. Comandando. Fogo liberado, hermanos. Atenção. Uhum. Peraí, escuta. Armadilhas. Pintigüero, Graves, vamos ver. Fumaça não escutada. Ei, caralho. Avança com cuidado. Vamos ter que desarmar elas. Entendido. Cuidado. Pronto. Boa. Vai ter mais adiante. Presta atenção no som. Pronto. Boa. Vai ter mais adiante. Presta atenção no som. Os lasers estão se mexendo, mas os canos estão bloqueando. Dá pra passar. Bem observado, coronel. Eu odeio ver isso na minha base. Quando eu achar o Graves... Os lasers estão se mexendo, mas os...